Peraí, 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 peraí. Foi mal. Desculpe, foi mal. Tem razão, tem razão. A gente mal se conhece. A gente podia beber alguma coisa e conversar, não é? Na verdade, meu zíper ficou preso no colar. Ah, mas se você quiser conversar, tudo bem. Claro. Ah, claro, legal. Ou a gente conversa depois. Tá. É. I want a Sunday kind of love. Mulheres ao ataque. A love to last past Saturday night. And I'd like to know it's more than love at first sight. And I want a Sunday kind of love. On the square, can't seem to find somebody, someone to care, and I'm on a lonely road that leads to nowhere. Wednesday, a Thursday, Friday, or Saturday, oh, nothing but Sunday, oh, yeah, yeah, I want a Sunday, Sunday. Só vou tomar uma bebida com vocês. Eu não disse que vou gostar dele. É cedo demais. Não. É sim. Se você conhecer meu pai e eu conhecer seus amigos, eles vão fazer parte disso. E eu quero que seja só a gente mais um tempinho. Já faz 8 semanas. Você contou? Feliz aniversário. Eu vi isso e pensei em você. Abre. Abre. Bom dia. Por que eu marco reuniões no café? Porque você gosta de bacon. Mas eu acho que devia parar de comer isso até baixar seu colesterol. Por que não come peru? Peru, uma ova. Gosto de porco. Olha só, eu vi essa semana na televisão um cara que comeu costeleta de porco mal passada. Sim. E ele pegou um verme que fez o cérebro dele inchar super rápido. E aí, pra diminuir a pressão, tiveram que arrancar um pedaço do crânio. Caramba. Tiraram um triângulo bem certinho do crânio dele e acabaram tendo que implantar na virilha para não morrer. Porque senão o cérebro dele iria literalmente, tipo, a cabeça dele ia explodir. Ia explodir porque o crânio estava segurando o cérebro que estava inchando e o cérebro ia acabar explodindo. Eu não sei não. Melhor pensar nisso quando for comer bacon de novo. Pode deixar. Pra você. Valeu, amor. Trovão! Ele tem que ser adestrado. Sim, eu vou levar ele no adestrador hoje. Ótimo. E você tem que me dar um cheque, porque o pintor vem hoje. Isso me lembra que você tem que assinar isso aqui, amor. O que, que é isso? É só um lance para o contador. Eu não estou entendendo nada. Eu não consigo mais entender isso. Não se preocupe. Eu já li pra gente, tá? Só precisa assinar. Eu não entendo nada disso. Sei lá. Eu acho que eu tinha que ir pra um spa cerebral. O quê? Um spa cerebral. Um lugar onde você possa exercitar a mente. Que nem aquelas pessoas estrábicas que fazem exercícios pra não precisarem usar óculos nunca mais. Devia ter isso pro cérebro. Um spa cerebral. É sério. Aí você fica lá, deitada na praia, tomando ginkgo balboa o dia todo e volta super inteligente. É ginkgo biloba. Balboa era o rock. Viu? Viu? É por isso que eu preciso desse spa.
Algum recado? Eu acho que não. Mas eu tava meio concentrada aqui. Não ia me avisar disso aqui? Pra que te avisar sobre isso? É a primeira coisa que você vê? Micromax? Pensei que David Cohen fosse cuidar dessa fusão. Não. O cliente achou ele emotivo demais. Eles querem um advogado prático e impiedoso, então... Eu peguei a Micromax. Tá bom, liga pro Dave. Eu quero todo o material do caso e quero marcar a data do depoimento. Eu não sei por que trabalha tanto. O bom de ser bonita é não precisar trabalhar. Por acaso eu pareço super preocupada com o meu trabalho? Infelizmente, não. É porque eu tenho o Stan, sacou? Ele trabalha. Eu venho aqui porque é tipo um hobby que paga bem. Ah, e a propósito, o seu pai ligou pra confirmar que vocês dois vão sair pra beber com o Mark. Quem é Mark? Um cara que eu tô namorando. É óbvio, mas qual deles? Um único. Existe um cara? E você chama ele de Mark? Você nunca usa o nome deles. Cadê o modelo bebezão e o doutor meio tapado? Já eram. E o rabino gostosão? E o primo gostosão do rabino gostosão? Eu mandei passear. Você dispensou o time todo. Até o banco de reservas. Uau! Você não namora um cara só há muito tempo. Não é nada demais. Tá no comecinho. Tá legal, saquei. Não quer estragar, já saquei. Que bom que você não colocou nenhum apelido no Mark. Quer dizer que ainda é viável. Você ainda não rejeitou ele. Ele não é doador de rim. Eu não tava pensando nesse órgão. Alô? Oi! Tinto ou branco? Tinto ou branco? Tinto ou branco o quê? O vinho. Você não esqueceu, não é? Esqueci o quê? O jantar com o Phil. Mas você disse que era semana que vem. Não, eu disse que era semana que vem, semana passada, ou seja, essa semana. Desculpe, amor, hoje não dá, eu tenho trabalho. O quê? De novo? Olha, é a terceira noite nesta semana. É que o pessoal do contrato do Canadá quer jantar, então eu vou ficar na cidade hoje. Eu tive uma ideia, eu vou me encontrar com você depois da reunião. O quê? Eu pego o carro, encontro você na cidade e a gente se vê depois da sua reunião. Não, é melhor não fazer isso. Olha, amor, não... Eu não me importo, a gente vai se divertir. A gente vai naquela lanchonete gostosa de manhã, passa o dia... Dorme juntinho, vai ser ótimo. Ah, quer saber? Que se dane. Eu vou pra casa. Jura? Juro. Eba. A família em primeiro lugar, não é? Daqui Olha, a pouco eu estou aí. Vou preparar bife com salada. Ah, droga. Linda. Oi. Tudo bem? Mais ou menos, gato. Ah, o que houve? Ah, empregada ligou, estourou um cano no banheiro. Eu tenho que ver isso. Ah, não. Vai pra Canarica de agora? Eu tenho que ir. Meu porão tá debaixo de 2 palmos d'água. Quer que eu vá com você? Vai ser bem legal. Não, tudo bem. Vai ver o seu pai. Eu vejo se ele pode encontrar a gente amanhã à noite. Eu não volto amanhã. E um encontro com meu pai? Me desculpe, Kata. Vamos ter que marcar outro dia. Tá, tudo bem. Não fica zangada, não. Eu não tô nada. O que você quer que eu faça? Que vá pra Connecticut. Sério? É, sério. Tá legal. Me liga quando não estiver mais chateado. Isso pode demorar, hein? Quer um pouquinho? Eu estou mudando para a vodka. Quem é que pediu o gin? Bom, eu não consegui ler o menu. Eu deixei os meus óculos na Nina. Quer saber quem é a Nina? Na boa, não. É uma indiana, linda, tem pele de seda. Nos conhecemos numa delicatesse. Ela me explicou tudo sobre pão Naan. Desde quando come Naan? Tem 24 anos, se formou em dança e eu como tudo que ela manda comer. Eca. Obrigada. E o seu namorado? Acho que a gente terminou. Não. Por quê? Estourou um cano na casa dele. Ele voltou pra Connecticut. Isso significa que ele deu uma pisada de bola? Foi como ele resolveu o problema. Ah, tá ficando paranoico. Não, é sério. Tem alguma coisa estranha. Quando tenho essa sensação, geralmente eu estou certa. Fala sério. Em todos os meus relacionamentos, sempre havia alguma coisa estranha. Bom, deve ser por isso que está finalizando o 5º divórcio com a minha colega de faculdade. Gosta mesmo desse cara, né? Então esquece essa bobagem, faz uma surpresa a ele. Não é bobagem. É assim. Põe uma roupa sexy, vai correndo pra casa dele e conserta o encanamento desse sujeito. Não esquenta, tá bonita. Valeu. Ele vai adorar. Quem? O sortudo. Aqui, obrigada pela carona.
Quer que eu espere? Não, pode deixar. Procurando o Mark. Ah, é sobre o quê? Eu sou a Carly e você deve ser a empregada. Não, eu sou a mulher dele, Kate. Você é uma stripper que entrega mensagem? Ah, não. Não, eu errei o endereço. Estou procurando outro Mark. Mark King. Mark King. Não! Não, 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 não. Olha só, ele é um cara baixinho, careca. Mora a 2 quadras daqui, 1 ou 2 quadras na Rua Clark. Não existe a Rua Clark. Enfim, eu... Ai, Deus! Droga. Ah, eu mando um cheque pra pagar o vaso. Já ia esquecendo. Fazer as pazes. O que aconteceu? Foi alguma coisa importante. Há 2 dias você estava louca por ele. E não foi o sexo, porque você estava bem mais gentil e seu cabelo mais brilhante. Ele tem uma esposa, tá bom? Ele é casado. E você não se garante? Essa não é a questão. Eu não saio com homens casados. Eu não preciso destruir nenhuma família para namorar. Nem sempre é isso. Stan e eu estávamos casados quando nos conhecemos e não éramos felizes. Agora a gente é. Kate, você destruiu 2 casamentos. Em primeiro lugar, um deles era meu, então não conta. Em segundo, a mulher do Stan era uma canadense gorda sem nenhum talento sexual. Desde o início, o casamento já estava condenado. Não dá nem para dizer que foi traição. Eu não acho que seja bem assim. Eu só tô dizendo que um cara casado pode ser perfeito para você. Olha só, o Mark tinha toda uma outra vida e você nem desconfiava. Você precisa de um homem que tenha com o que se ocupar. Não uma esposa. Ah. Comigo não rola. Eu estou velha demais para isso. Eu passei a vida namorando. Eu estou cheia. Eu não quero isso mais. Tá bem. Você tá vendo o lado negativo. Eu vou nessa. Mas eu vou te contar o que a minha mãe disse. E mãe sempre tem razão. Os egoístas vivem muito mais. Pensa nisso. Senhora Whitney? Sim? Tem uma pessoa aqui lhe procurando, Kate King. Oi. Oi. Eu sou a Kate. A gente se conheceu na sexta. É, eu me lembro. Desculpe pelo vaso. O que veio fazer aqui? Ah, eu achei o seu número no telefone do meu marido. Bom, na verdade, na conta de telefone. Eu não consegui descobrir a senha no telefone dele. O que faz sentido, porque é óbvio que eu não sei nada que acontece na vida dele. Bom, enfim, eu tô aqui. E achei que a gente podia conversar. Não podemos, não. Se tem alguma pergunta sobre o seu marido, deve perguntar a ele. Ah, pois é. Eu faria isso, mas eu aposto que ele tá mentindo pra mim e dormindo com você. Então... Eu acertei. Ai, é isso mesmo? Você tá dormindo com meu marido? Me desculpe, eu não fazia ideia. Tá dormindo com meu marido? Pode, por favor, falar mais baixo. Oh, ok. Oh. Oh.
Por essa eu não esperava mesmo. Eu achei que eu ia vir aqui e você ia me dizer que eu estava louca. Eu não achava que eu estava certa, não mesmo. Eu sabia, Sofia. Sei lá, talvez um pouquinho, mas eu achei que era horrível demais para ser verdade. Sabe quando você fala uma coisa horrível só para evitar outra coisa mais horrível ainda? Isso aqui abre a janela, alguma delas. Ai, tem que ter alguma coisa que abra um pouquinho. Essa janela não abre por uma boa razão. E se acha que está tendo um ataque de pânico, é melhor sair e tomar ar fresco. Vai dar tudo certo. Eu só quero deitar um pouquinho. Olha, tudo bem? Tenho certeza que essa janela não abre. Não, não, não vai dar tudo certo. Só escuta daqui. Abre só um pouquinho. Uma fresta. Só uma fresta. Não se importa. Porque eu tô sem ar. Ai, tá quente aqui. Abra a janela. Kate, eu falo o que você quisesse. Se levantar e sair agora. Qualquer coisa? Qualquer coisa. Tá, então me ajuda aqui. Há quanto tempo você e meu marido estão se vendo? Não sei, uns 2 meses. E quando vocês começaram a dormir juntos? Bom, a gente ia esperar o baile de formatura, mas acho que a gente se empolgou. Somos adultos, fizemos sexo. Eu sim. Realmente não acho que os detalhes importam. Os detalhes importam. Importam sim, porque tem diferença entre fazer sexo uma vez e fazer sexo 10 vezes. Ah, meu Deus! Vocês transaram mais de 10 vezes? Ser muito específica é uma péssima ideia. Tá legal, certo. Se quer me encostar na parede, 50. 50 vezes? Jesus! 50 vezes? Fez sexo com meu marido 50 vezes? Você não tem trabalho? Nem hobby? O que é com você? Isso quer dizer que ele nunca treinou pra maratona? Eu não sei. Isso não é legal. Eu faço parte da equipe King. Eu deixei o meu trabalho pra ele se dedicar ao trabalho dele. Eu adiei ter filhos porque ele não estava pronto. Eu fui pra China. Você faz ideia de como a China é longe? E não foi só pra Hong Kong, não. Eu sei, muita poluição. O que eu vou fazer agora? Eu vou ser igual a Barbara Melman? Ela se divorciou, botou silicone no rosto e mora num condomínio em Norwalk. E voltou a namorar. Eu não tô equipada pra voltar a namorar. Na última vez que eu tava solteira, eu tinha 24 anos. Eu podia namorar qualquer um. Agora só tem uns poucos gatos pingados de meia idade que são velhos e nojentos. E eu não quero entrar nessa. Eu sei que acha que a situação tá preta desse jeito, mas na verdade está bem pior. E sabe por quê? Porque mesmo encontrando um cara legal, e o que eu chamo de legal é um cara que não seja totalmente pancada, não dá pra se empolgar muito. E sabe por quê? Porque é só uma questão de tempo até alguém ficar entediado, infeliz e dizer que acabou. E isso é um final feliz. Um final bem infeliz tem muita mentira e traição e um ataque à esposa do príncipe encantado. Você está me dizendo que eu devia ficar com ele? Eu acho que tudo dá errado algum dia e a monogamia não é natural. Se você aceita isso como os franceses, então é melhor ficar quieta. Mas se não aceita, acho melhor você bolar um plano e cair fora. Ah, mas e quem tenta resolver as coisas? Sei lá, pode ser uma outra opção. Quem trai não muda. E se resolver agora, ele vai fazer de novo. E você vai terminar exatamente onde começou, arrependida por não ter terminado da primeira vez. Mas é o que eu acho. O marido é seu. O que sente lá dentro? Ai, cruz credo. Foi um arroto. Me dá uns guardanapos. Isso foi vômito. Oh, meu Deus. Tá legal, calma. Vamos entrar no carro. Vamos entrar no carro. Não, não. Anda, vamos, vamos, anda. Legal, legal, calma. Tchau, até logo. Tchau, até mais. A onde gente se você vê, hein? Vai? Tchau, eu vou nessa. É uma bolsa. Oi. Cheia de vômito. Não é a primeira vez. Não, não, não. Kate, não. Agora entra no carro. Entra no carro. Vamos, vamos. Agora chega, chega. Beijo. Tá legal. Um beijo e adeus. Um beijo e adeus. Legal? Só isso. Então agora vamos. Isso. Vamos entrar no carro com cuidado. Cuidado. Quer baixar esse pé? Ai, não, por favor. Por favor, entra. Ai. Ai. Como é que você faz isso? Ai, meu Deus. Como é que...
Ok, agora vamos entrar no carro, assim, isso. Deixa eu levar você. Olha o meu fio. Desce, desce, desce. Isso, muito bom. Boa noite, prontinho. Muito bacana o que você está fazendo por ela. É, essa sou eu, a amante do ano. Tá legal, Fernando. Vai, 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 vai. Foi a melhor noite de todas! De todas! Terça-feira, mas se quisermos gravar em vídeo, vamos precisar de outro estenógrafo. Eles vão fazer a petição Kate do caso King Wilson, está com segurança. Outro adiamento. Kate King. Tem duas testemunhas convocadas para o julgamento do Turner, mas estou procurando uma terceira caso a gente precise de recortes. Com licença. O que que houve? Oi, senhorita Whitten. O Ray Charles aqui está tentando fingir que é cega para conseguir subir com o cachorro e ver a senhorita. Não, eu não tentei. Não, eu não tentei. Não, eu não tentei. Eu tô usando esses óculos porque eu tô horrível. Tá legal. Ele viu o cachorro e tirou suas conclusões. Não foi nada disso. Fique sabendo. Está desperdiçando meu tempo. E se eu fosse o Ray Charles, eu seria cega de verdade e precisaria desse cão. Escuta. Então você não falou coisa com coisa. Pode falar comigo um instante, por favor? O que está rolando? Eu não sou francesa. Eu tive o meu momento Edith Piaf. Mas só de pensar em me preocupar com camisas brancas e pelo fininho e ao mesmo tempo. Bom, fingir que eu não sei nada sobre as vadias dele, isso me encheu de uma raiva muito americana, entende? E não que você seja vadia, você não é uma vadia. Vamos sair você daqui. Me entendeu? Vamos você... lá pra fora. Você okay, não é uma lá vadia. Fora. Imagino que veio aqui porque acha que viramos amigas e que eu ligo pros seus problemas, mas quer saber, eu não ligo. Eu não ligo pra você, nem pro Mark, nem pro seu casamento, nem pro seu cachorro, nem nada da sua vida. E se Edith Piaf quiser sair do túmulo pra fazer homenagem, eu não tô nem aí pra vocês. Eu só queria te deixar por dentro. E eu quero ficar por fora. Me tira dessa. É isso que eu quero. Ok? Ok. Obrigada. Vamos, Trovão. Ai, meu Deus. Ah, desculpe, sou eu. Não fica zangada, não. Eu só quero conversar. Quem sabe a gente podia jantar? Como descobriu onde eu moro? A gente seguiu você, mas eu não quis aparecer de mãos vazias, então eu trouxe uma comidinha. Aqui é a comidinha. E como é que entrou no meu prédio? A gente esperou alguém sair e aí entramos. Oi. Qual é o seu lance? Não está vendo a loucura que é isso? Eu só achei que a gente talvez pudesse conversar porque... Porque meu mundo está desmoronando e eu não tenho trabalho. Eu não tenho meu próprio dinheiro e eu honestamente não sei o que eu vou fazer. E eu não tenho nenhum amigo com quem conversar porque todos os meus amigos são amigos do Mark que não param de falar. E você é literalmente a única pessoa em todo mundo que sabe o que está acontecendo além de mim. E se eu continuar falando sozinha sobre isso, eu vou enlouquecer. De verdade. Eu vou enlouquecer. Olha, não dá pra falar com você se não parar de chorar. Eu quero... Eu só... Desculpe.
Eu só tô muito triste. Então chora pra dentro como uma vencedora. Ok. Não vai poder se cuidar sozinha se não achar forças. E se quer alguém que não fique tagarelando, eu posso dar o nome de 3 advogados diferentes. Advogado custa dinheiro. Você tem dinheiro, tem metade de tudo do Mark. Ok. Obrigada. De nada. Já acabou? Acabou? Isso nem foi uma conversa. Você praticamente gritou comigo o tempo todo. Espera, olha. Oi? Tá, se eu deixar você entrar, a gente não vai ficar fazendo trancinha uma na outra, vai? Não. Você tem 1 hora. Ok. E eu escolho primeiro o que tem nesse saco. Com certeza. Pode sentar, mas por favor, deixa o seu cachorro longe dos meus móveis. Trovão. No chão. No chão. No chão. Chão. Ah, ok. Ótimo. Ele é só um filhotinho. Tá. Bom. Senta aí. Eu não quero sentar no lugar onde você e o Mark fizeram sexo. O sofá tá liberado? E a poltrona? Se eu for totalmente sincera, tá falando sério? Até na janela. Todo mundo pode ver. Olha, vai ter que escolher um lugar e aceitar na boa. Então, senta aí. É o Mark ligando? É, sim. Mark está em Miami. Por que que ele está te ligando de Miami? Eu nem sabia que ele estava em Miami. Por que que ele está ligando para você? Eu também não sei. Eu não ligo para os meus namorados depois que descubro que eles têm esposas. Você não ligou nenhuma vez. Silêncio absoluto. E mesmo assim ele te liga. E deve ser por isso que ele está me ligando. E se ele estiver ligando para dizer que está apaixonado por você e que quer ficar com você? Não estou nem aí. E se ele estiver apaixonado por você e... Por acaso ele já disse que te ama e... Ele já falou isso para você ou ele... Você acha que ele ainda me ama? Se quer falar sobre isso, eu preciso beber. Eu entendo. Entende o quê? Olha, você tem uma casa perfeita. Você é a garota perfeita. E provavelmente pode tirar toda a roupa aqui e agora que não vai aparecer flacidez, nem pelo pra depilar, nem nada. Você deve estar prontinha. Minha vida é muito bem situada o tempo todo, é verdade. Eu não sou situada. Eu nem me lembro de raspar as pernas. Eu preciso de uma semana de preparação, no mínimo. Mark não tá sempre vendo você nua? Não. Não vê? Não. É... Não. Mas como é que é isso? É igual aos anos 70? É tipo... É tipo... Não, eu tô falando sério. É nada. Nenhum homem gosta disso. É tipo... Só... Que não. Não tô dizendo que você tem que raspar tudo, mas tipo uma folhinha de figueira, é só o que eles querem. Eles precisam ter um pequeno canteirinho da felicidade. Sabe, eu sou tipo a Martha Stewart, mas com uma calcinha enorme. Deixa eu te falar uma coisa sobre a Martha Stewart. Ela encarou a prisão com muita coragem. Obrigada. Com certeza. Não é? Eu só acho que eu não tô pronta pra competir com mulheres como você. Embora, tecnicamente, eu venha competindo com mulheres como você o tempo todo sem saber. Não estamos numa competição. Fomos enganadas pelo mesmo cara. Deu empate. Tequila ou vodka? Não acredito que eu tô no closet da amante. Eu não sou uma amante. Uma amante sabe que está saindo com um homem casado. E eu? Eu não sabia, então eu não sou amante. Pode dizer isso, por favor? Sério, pode, por favor, dizer que eu não sou amante? Ah, você não é uma amante. Obrigada. Desculpe. Experimenta esse. Ah, meu Deus. Esse é muito especial. Eu acho que a gente não calça o mesmo número. Parece uma caixa com cordas de bungee jumping. Isso aqui põe seu peito pro alto. É demais.
Parece um quebra-cabeça. Vai ficar tão sexy. Eu não sei você, porque os homens acham isso sexy. É um cobertor de nada. Um cobertor de nada. Eu pensei que não ia ser ruim. We are young, heartache to heartache, we stay. Tá beijando seu cachorro. Que nojo. O que ele tá fazendo? Não, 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 não. Desculpe. Droga! Você quer que eu pegue? Desculpa mesmo, eu achei que eu tinha treinado ele. Me manda conta da limpeza, tá? Pode deixar. E me passa os nomes dos advogados também. Tá, quer mesmo? Quero. Olha, o Marco é esperto. Se ele descobrir que você tem advogado, vai virar inimiga dele. Se achar que você não sabe de nada, vai ser um trunfo na manga. Pode deixar. Tá. Muito obrigada por tudo. Você foi muito legal. Tá bom, valeu. Obrigada. Ótimo. Tchau. Muito obrigada. De nada. Valeu. Tá. Tchau. Tchau. Achei que você desligava o telefone. Então você ligou por quê? E por que deixou o telefone ligado? O que você quer, Kate? Olha, não, não é nada demais, mas sabe quando às vezes você fica com uma espinha e aí você resolve cutucar um pouquinho e aí... Bom, você continua cutucando, cutucando, até ela virar uma cratera enorme e horripilante que simplesmente não dá para esconder. Está me ligando por causa de uma espinha? Não exatamente. O que foi que você fez? Foi só um acidente. Um acidente? Eu sei. Você estava drogada? Tá bom, eu vou contar o que aconteceu. E eu comecei a vasculhar as coisas, estava tudo trancado. Aí eu comecei a achar que ele era mesmo muito esperto. Aí eu comecei a pensar que toda a sala estava cheia de mentiras e segredos. E de repente uma névoa pairou sobre a minha cabeça. E aí? Lembra que eu falei pra armar bem o seu time? Lembro. Só que isso não é armar bem o seu time. É detonar o seu time completamente. Peraí. Droga, ele chegou cedo. Quem? Meu irmão Phil. Não comenta o lance da amante. Por quê? É bom pra quebrar o gelo. Oi. Oi. Quem é ela? Sou Carmela, a decoradora da Kate. E você demitiu o Joel? O Joel, não. Não demiti. Ah. Ele é... Bom, ela tá fazendo todo o feng shui da casa. É. Você lembra? A gente se conheceu em Hong Kong. Eu te falei. A gente encheu a pança de tanto rolinho primavera. É. Adoro um rolo na primavera. Ah, muito inteligente. Engraçado, muito perspicaz. Pois é, genial. Ele é o meu irmão, lembra? Ele é empreiteiro. Empreiteiro. Ele vai olhar o escritório, já que você claro, tá de saída. A não ser que queira ficar. Você pode me ajudar. Eu adoraria, mas na verdade é um projeto bem difícil e eu não quero complicar as coisas, então... Olha, foi um prazer conhecer você e... Pra mim também. Eu espero ver você outra eu vez. Eu também, até logo. Carmela, sério? Você e o Tony se divertiram muito em Hong Kong? Será que o Salvatore e a... Vai me agradecer por usar falta? Um nome falso. Não vai querer que o Phil fale com o Mark sobre a sua nova amiga Carly, vai? Eu acho que não, então de nada. A propósito, qual é a do seu irmão gostosão? Não! Que não, foi? Não pode ficar com meu marido e com meu irmão.
Isso... Não! Você está sendo muito gananciosa. Você que está sendo. Eu estou sendo gananciosa? Ele é seu irmão. O que vai fazer com ele? Ai, como é que... Ah, na sua família, hein? Todo mundo é gostosão que nem o Phil ou a maioria que nem você? Eu sou a Kate fofinha. E me fala do seu pai. Ele é não tipo... vai se meter com meu pai. Aposto que é um gostoso. Olha, você e a sua vagina deviam... Kate? Surpresa! Comecei a reforma. O que, que você acha? Você não ia só pintar de vermelho? Ah, vermelho é clichê. O pessoal do seu escritório pode até gostar, mas você não. Você merece uma coisa diferente, uma coisa bem melhor do que isso. Ah. Tá bom, não tá? Eu acho ótimo. É mesmo? Eu adorei. Jura? É. Legal, porque você sabe que eu sempre me empolgo com as cores e... Senti saudade. Como foi em Miami? Miami foi incrível. O pessoal adorou a sua ideia do Vale Compras. O Super Compra? E adivinha? O quê? Adivinha? O quê? O quê? Eles vão investir 500 mil nesse negócio. Sério? É isso aí. Ai, conseguimos. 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 A equipe King. Eu te conto no jantar. Comigo? É, vamos comemorar. Só vou tomar um banho. Ok. Oi. Como é que você tá? Nada bem. Por quê? Qual o problema? Rolou um lance. Olha, se você matou ele, não me conta. Eu não posso defender você se souber que fez isso. Não, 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 não. Eu não matei ele. Não, é uma coisa que... rima com... Checópula. O quê? Você transou com ele, Kate? Não, é claro que não. Ainda nem escureceu. Não, ele só ficou empolgado com a viagem de negócios e... ele tá com aquela cara de... que... você sabe... ai, eu não sei se eu vou aguentar. Espera aí, o que que tá rolando aí? Eu não sei. A gente tomou um vinho e ficou de mãos dadas durante o jantar. Ai, foi tão bom ser tocada, entende? É, eu entendo, porque ele sempre me tocava também. Ai, por que, você teve que falar isso? Eu não quero ouvir. Então por que me ligou? Quer permissão? Não. Olha, se quer transar com seu marido, você transa. Eu só tava pensando em ficar vestida enquanto transo com ele. Sério? E se... a minha metade de cima odiasse ele enquanto a metade de baixo ficasse tarada. E se ele colocar só a metade e depois eu tomar um banho bem quente e me limpar bem? Kate. Está cometendo um erro. Eu não. Eu só tô tentando evitar. Não, não está. Não de verdade. Eu tô sim. Olha, você vai dar mole toda vez que ele prestar atenção em você. Então, sabe... me tira dessa. Pode desperdiçar o seu tempo, mas pra mim já deu. Tá. Já deu. Pra mim já deu. Pra mim já deu. Eu é que digo que deu. Tá. Ótimo. Adeus. Tá. Faz de conta que eu nem liguei. Adeus. Kate, segura aí a sua onda. Ele é horrível. Nossa. Ai, meu Deus. Quanta saudade. Ai, que gosto bom. Ai, meu Deus. Te amo. Ai, que cheiro bom. Ai, eu te amo. Peraí, só um segundo. Que foi? Só um segundinho. Que foi? Eu já volto. Não sai daí. Mm-hmm.
Oi, gata. Oi. Tá fazendo o quê? Ah, ainda não trabalho. Eu não tô trabalhando. Ah. Eu tô louca por você. Adivinha, eu tô só de... Quem me dera. Tá fazendo o quê? Ah, gata, me manda uma foto, tá bom? Tá bom. Me manda algumas fotos. Eu vou mandar um monte. Eu quero te ver. Vamos ter todo fim de semana nos Hamptons pra resolver isso. Eu tô com saudade. Ah, eu também estou. Eu tô com muita saudade. Eu também, amor. Eu tenho que desligar, gata. Bill, eu já te falei. Não me liga à noite. Eu te ligo amanhã. Desculpa, amor. Tudo bem, o vinho não caiu bem. Eu tô com uma dor de cabeça horrorosa. Jura? É. Bom, quem sabe eu não mando ela embora. Desculpa, amor. Hoje não. Desculpe ter pegado pesado, faço o que achar melhor, estou do seu lado. Tá legal, vaca. Tudo bem? Tudo. Com certeza? Você estava aí falando com o telefone. Tô ótima. E aí, como é que tá a Carmela? Tá mal. Por quê? Porque sim, tá legal. Por quê? Gosta dela? Ela foi demitida. O que deu em você? Olha só, eu aposto que você não demitiu ela porque descobriu que Feng Shui é uma palhaçada. Você não devia gastar dinheiro com isso. Olha, quer saber? Feng Shui é demais. E tem muita gente nesse mundo e na China que adora Feng Shui. E o Feng Shui não é o que você imagina. E eu odeio quando Kate, você diz me desculpa, que tá? É bobagem. O Feng Shui é bom porque é importante saber onde colocar as coisas para você se sentir melhor. Kate, maninha. Kate... Tá chorando por quê? Por quê? Viu? É isso que acontece quando a Carly me faz chorar por dentro como uma vencedora. Kate, quem é Carly? Amiguinha do Mark, a amante dele, deu pra entender? O Mark tá te traindo? Pelo menos 50 vezes. Tá falando sério? Ou mais, provavelmente, com a Carmela. Só que o nome verdadeiro dela é Carly. Ela, por acaso, é o seu alter ego sexy? Não. Você é Carly? Não. Alguém, é Carly. Phil, presta atenção. Eu tô prestando. Eu não quero ficar repetindo isso. Quem é? A Carmela, é a Carly. A especialista em Feng Shui, a garota? Isso. Ah, meu Deus. Você tá bem? Tô bem. Eu jamais gostei desse cara. Eu nunca fui com a cara dele. Eu te avisei antes de você se casar com ele, não foi? Eu te alertei. Que filho da mãe! Soube que ela era amante dele quando ela estava na casa, enquanto trabalhava aqui? E tem mais uma coisa. Eu achei que ela fosse ex-amante dele, mas eu descobri que eles ainda estão se vendo. Isso faz sentido. Eu ouvi ele falando no telefone com ela. E aí ele chega pra mim e diz, tenho que jogar golfe em Connecticut com a equipe canadense. Sacou? É um código. De quê? K. K? K. K. Carly. Carmela. Carmela. Tá falando da Carmela. Isso. E ela nem desconfia que eu sei que eles ainda estão juntos. Então ela finge ser minha amiga. Mas ela está me espionando como um agente duplo. Tá deixando ela fingir por quê? Porque é assim que se controla um agente duplo. Eu nem sei se ela é americana. Eu nem sei. Olha, Kate, se ela tá te enganando, abre o jogo com ela. Resolve isso, fala com ela. E depois resolve o verdadeiro problema. Ah, o Mark. Isso, o Mark. É. Ok, tá. Uhum. Aonde vai? Eu não sei. Tô feliz porque a gente se encontrou. Tá mesmo? Como é que você tá? Eu não sei, e você? Olha, eu acho que eu devo desculpas por aquela noite. É mesmo? É. Eu sei que às vezes eu pego pesado, então eu... É mesmo? É. Eu só quero deixar bem claro que... E o que rolar entre você e o Mark é problema de vocês. Oh, é mesmo?
É. Você tá legal? Ainda tá dormindo com meu marido? O quê? Você me ouviu. Eu não acredito. Não. Foi loucura achar que eu podia ser amiga da esposa do meu ex-namorado. Não, você não vai me dar gelo. O que é? Você não vai me dar gelo. Eu vou te dar gelo. Eu tô coberta de gelo. Vai fazer o quê? Eu tô gelada. Vai arrancar a minha peruca, é isso? Por que não me conta a verdade? O que é? Você quer saber a verdade? Seu marido é um canalha. Eu não estou dormindo com ele. E só o fato de você pensar isso já me magoa. Mas que droga! Eu não sei, eu só sei o que eu ouvi, que ele vai se encontrar com alguém. Mas não é comigo, ele deve estar traindo nós duas. Ai, meu Deus, é isso, ele tá traindo a gente. Não, eu estava de brincadeira. Não. Se ele não tá saindo com você, e desculpe por ter dito isso, foi a maior bobagem, desculpe. Mas se ele não tá saindo com você, ele tá saindo com outra pessoa. Pensa bem, Kate, pensa um pouco. Juntando nós duas, ele tem a mulher perfeita. Vai precisar mais do quê? Da única coisa que não estamos dando a ele, sexo. Kate? Kate? Eu tenho que ir, amor. Ok. Tá levando tudo para as suas reuniões de trabalho? Sabe que eu odeio trabalhar fim de semana. Oh, tô com peninha. Eu te levo até a porta. Tenha um ótimo fim de semana. Obrigada. Você também. Tchau. Tchau. Está linda, amor. Obrigada, amor. Bom voo. Te ligo quando chegar. Tá bom. Não esquece, hein? Escolher os amigos no divórcio, não esquece de ficar com esse. Quem será que você? Ser? Ai, não tô conseguindo ver nada. Eu não... Você não vai ver nada através dessa cerca. Sai daí. Você tá sendo uma detetive muito pessimista. Me dá uma força aqui. Ele não vai pegar a gente. Mais alto. Espera, não. Mais alto? Tá bom. Ai, tá bom. Ai, agora ele passou dos limites. Ai, meu Deus. O que foi? É um Jetta. Quê? É um Jetta. E daí? Todas as gatas novinhas têm um Jetta. Eu tinha um Jetta. Agora você entendeu. Tá legal. Ei, se esconde. Vem. Posso ajudar? Oi. Eu tava correndo e acho que eu travei meu músculo, então... Não, eu não sou de borracha. É, quando acontece isso, eu tenho que me alongar. Eu só parei pra me alongar. Ai, tá melhor. Tá bem melhor. Elas estão pensando que me engano.
É, alongar é muito bom. Alonga. Chega. Se a gente vai continuar fazendo isso, vai ter que dizer o que a gente está fazendo, onde está indo e o que está acontecendo, porque eu não aguento mais. Vamos nessa. Ai, meu Deus, eu vou... Olha só. O que eu estou vendo? A esposa e a amante. Sou amante. Não tecnicamente. E ela veio em paz. Então seja legal. Entra aí, gente. Entra aí. Eu posso perguntar do que vocês duas estão tramando? E Kate, não me diga que é uma visita social porque você não vem aqui desde que eu comprei a casa. A gente acha que o Mark tem outra amante e queremos descobrir. O quê? Uhum. E o que exatamente pretendem fazer se encontrarem a garota? Olha, não me venha com essa sua lógica masculina esquisitinha, tá bom? Essa é uma operação dia a dia e hoje é o dia de fazer o reconhecimento. Corda com gancho? Sério? Caramba. Eu não sei se você está aqui só por uma mórbida curiosidade ou se você e a Kate são amigas esquisitíssimas. Nós somos amigas esquisitíssimas. Mas ela é muito legal. E embora o Mark seja um babaca, o casamento era de verdade. E quando ela acabar de ficar correndo por aí, ela vai perceber que acabou. E aí vai ser horrível. Então, não torne isso ainda mais difícil para ela. Tá bom. Gente... Eles estão saindo. Ok. Nada. Ok. Ah, ele levantou. Ah, é? E tá fazendo o quê? Tá se beijando. Aham. Uhum. Provavelmente, provavelmente de língua. Uhum. E provavelmente gostando. Ótimo. O alvo tá se movendo. Alvo se movendo. Alvo se movendo. Tá bom. Olha só, ele tá com aquele short lindo que eu dei pra ele de Natal. Fica tão bonito nele. Ok. Eu não acredito que você não tá dando a mínima pra isso. Só promete que quando encontrar ela, não vai ficar toda histérica como ficou comigo. E não diz que não ficou. Eu fiquei histérica porque eu era novata nesse assunto de amantes. E você foi a primeira. Agora eu tô mais gasta do que luva velha. Droga, ela tá se mexendo. Ah, oh, meu Deus. Que foi? Que droga. Que foi? Ah, qual é? Que foi? Que é isso? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tá legal, mas você não vai gostar. Nossa, comparada com ela, parece que eu tô de fralda. Será que o biquíni é exclusivo? Tá de brincadeira? Não, mas claro que não. Mas quando nela. Você tem um corpo como o dela, tudo fica perfeito. Saber o que eu acho, isso não é nada original, Mark. Isso é tão clichê. Ela é tão perfeita que no concurso seria nota 10. E olha o peitão, é óbvio que é natural. Típica amante da crise da meia-idade. É super elegante. Ela é a versão clichê do pior pesadelo de qualquer esposa. Ela parece uma... de responsa. É sério. Ela tá legal, ótimo, tudo bem. Ela é linda, mas quer saber? Eu já sei, aposto que você vai dizer eu jogo tênis, não é? Mas se eu jogar contra John McEnroe, eu sei que eu vou perder. Quer saber? Não é? Eu sou o McEnroe. O que você tá fazendo? Aonde você vai? Espera! Yeah.
mundo. Oi. Oi. Eu não acredito que ele mentiu pra mim. Eu achava que éramos almas gêmeas. Ah, meu Deus, eu sinto muito. Não acredito que eu disse isso. Você é alma gêmea dele? Eu sou uma vadia. Você deve estar com muito ódio de mim. Mas se serve de consolo, eu estou me odiando mais ainda. Eu não te odeio, não te odeio mesmo. Eu já fiquei vacinada com aquela ali. Como consegue ser tão incrível? Ficou amiga da amante do seu marido. É o sonho de toda mulher. Fala sério. Não liga, não. É só ignorar. Ela tá com uns probleminhas pra resolver. Ela tá perturbada. Mas que perfume gostoso seu. Qual é? Ah, eu acho que é o meu suor. Olha, a pior parte disso tudo é que você parece tão legal e o tempo todo ele me fez acreditar que você era um capeta. Como é que é? Ele disse que você traiu ele e depois pediu o divórcio. Ele disse que eu o traí? Foi isso que ele disse? Que eu o traí? Uhum, sinto muito. Isso é muita... Tá, ok. Isso... Que babaca! Ele é um mentiroso, Kate. Quem liga pro que ele diz? Porque não é justo. Ele coloca a culpa em mim e agora quer o divórcio. E você sabe que não é verdade, né? Tá, ele podia escolher qualquer coisa. E escolhe justo isso e me transforma na vilã e se divorcia por uma falsa traição? Eu não devia ter falado. Me desculpe. Querida, a culpa não é sua se eu me casei com um monstro. Você é inocente nisso tudo. Vamos voltar pro filme. Legal, vamos nessa. Peraí, o que eu faço? Vocês não podem me deixar. O Mark já deve estar voltando da ginástica. A gente pega seu número. Podemos ficar com ela. Não, não podemos ficar com ela. Já temos um cachorro em casa. Você não pode ficar perseguindo as pessoas. Eu acho que isso não foi nada legal. Olha, você não pode... Olha só o que eu ensinei pro Trovão, ó. Trovão, pega uma cerveja. Inacreditável. Nossa. Que loucura. Esse cachorro tá acabando comigo. Com certeza. Olha só. Vem cá. Trovão. E aí, como é que foi a perseguição? Obrigada. Traidor. Como é que foi, pancadona? Ah, foi ótimo. Nós corremos na praia, conhecemos a nova amante do mar. Amber. Foi 22 legal. Anos, uma gata. Tá com ciúme? Não, não tô com ciúme. Sim. Não, eu só não sou muito empolgada por garotas. Eu acho ótimo ela ser uma gata, porque eu sinto que isso eleva a média do nosso grupo. Isso aqui não é quatro esposas e um marido. Tem certeza que não tá zangada? Desabafar é muito melhor do que ter que dizer à polícia que você não queria abraçá-la até a morte. Tão engraçado você. Você vai ver quando a conhecer. O quê? Quando eu a conhecer? Isso é tão irritante. O que tem lá em cima? É a melhor parte da casa. Ah, é? É, você vai gostar. Vem cá, eu te mostro. Eu sei exatamente o que eu faria aqui. O quê? Ah, eu colocaria uma mesinha aqui pra tomar o meu café da manhã. Aí não pode, não funciona. Tem muito sol de manhã, vai bater na cara. Não, eu ia querer ficar sentada exatamente aqui. Olhando isso. Tem certeza? Tenho. Vou pensar no assunto. Tomara. Pode deixar. Eu tenho que admitir. Kate pode estar certa quando diz que a Amber eleva a média do grupo. Se importam se eu fumar? Não, eu acho que eu também quero. Desde quando você fuma? Desde quando eu quero fumar. Isso vai ser bom de ver. Sério, se a gente encontrar mais uma amante, ela vai ter que ir para uma clínica de desintoxicação.
esquenta não, que a gente não transou. Ah, não? Não. Graças a Deus. Você tirou a roupa pra mergulhar pelada. Jura? É, começaram a beber tequila e aí foi ladeira abaixo. Eu não conseguia fazer você ficar de roupa e eu tive que abotoar ao contrário. Cala a boca. É. Deixa eu ver se eu entendi. Eu deitei na sua cama pelada, tentei molestar você e você fez uma camisa de força e uma barricada de travesseiros pra se proteger de mim. Foi. Meu Deus, é o fundo do poço. Não liga pra isso, não. A gente tava doidão e eu gosto de pensar que eu sou um cara legal. Então? Precisou de travesseiros pra resistir a mim. Digamos que eu ajudei meu autocontrole. Vou tomar uma chuveirada. Bom dia. Bom dia. Vamos fazer o quê? O Phil foi correr e a Amber tá fazendo omelete. Já arrumou as suas coisas? Eu não quero pegar a estrada na hora do rush. Não, porque significa que eu tenho que voltar para casa e encarar o Mark. E sabe o que é pior? Eu tava pensando que é ele quem devia estar histérico, não eu, porque eu não fiz nada. Só que ele tá ótimo e eu tô sentada aqui com vocês duas, fingindo que nem as conheço. E ainda por cima, tenho que armar bem o meu time, segundo você. Então quer fazer o quê? Pode parecer errado, mas eu quero fazê-lo sofrer. E eu quero fazer ele começar a vida do zero, porque eu tirei a vida que ele tinha. Quero que ele sinta o que eu sinto, só que pior. Está falando de muito sofrimento, não é? Vamos dar um chute no saco. Olha, essa ideia é ótima. Eu gostei muito da sua sugestão, mas eu acho que a gente está pensando numa coisa um pouquinho maior que isso. Sabe de uma coisa, não faz diferença porque ele vai acabar se dando bem, porque ele é matador e eu não. Isso não é verdade, você sabe. Sabe que não está sozinha. Tem a gente. Exatamente. Juntando a advogada, a esposa e o peitão, temos uma máquina de destruição. É sério? É. Eu sei como os babacas fazem suas babaquices. E você sabe como o Mark faz todas as armações e a Amber sabe... A gente vai descobrir o que ela sabe. O que você quer dizer? O que eu quero dizer é que se você quer acabar com ele, então vamos acabar com ele. Nós vamos cercá-lo. Cercá-lo? E se a gente pensar junto... Nós três? Nós três podemos ser tão espertinhas quanto ele. Eu tô dentro. E aí, tá dentro? Eu tô dentro. O estrogênio pode diminuir o pênis e a libido e faz crescer as mamas. Oi, amor. Tá diferente hoje, botou o quê? Eu coloquei kiwi. Gostei. Vou continuar colocando. Removedor de pelos. Eu estava ficando louco sem você. Desculpe ter sido tão idiota. Não. Sabe de uma coisa? Eu exagerei. Não, eu exagerei sim. É que você ia conhecer o meu pai e aí... Eu estou tão preocupada com ele. Está sendo tão difícil por causa do divórcio que eu... Me desculpe. Vai ser rapidinho. Não, tudo bem. Mike, o que houve? Não, eu estava pedindo licença ao Mike, deixa pra lá. O que você quer? Adorei a gravata. Obrigado. Ah, eu tenho aqui. O que foi? Tá certo. Eu já volto. Desculpe. Onde estávamos? O divórcio do meu pai. Certo. Disse que estava preocupada com isso. Isto. Ele vai ter que dar
Dá metade do dinheiro dele, metade de tudo que ele tem. E ela não faz nada. Ela fica jogada em casa o dia inteiro. Puxa, ele trabalhou a vida toda. E agora ela vai ganhar metade de tudo. Isso não é justo. Ele não pode dar o que não tem. Quer dizer que ele devia esconder o dinheiro dele? Esconder não. Perder. Eu acho que eu não entendi. Talvez seja melhor eu mesmo dizer a ele. Você faria isso? Você está bem? Não, não estou. Vamos embora daqui, agora. Jura? Por favor. Tá, tudo bem. Espera. Tá tudo bem? Tá, mas tem alguma coisa errada. Melhor ir embora, eu te ligo não, depois. Não, não, eu posso esperar. Não. Eu não me importo. Não, tudo bem, não? Tudo bem. Ah. Tudo bem. Ai, droga. Ai, que droga, que droga. O que é isso? Ai, meu Deus. Deus! Ah, que dor! Ai, meu Deus! Não! Não! Amigo! Me dá uma ajudinha aqui. Eu preciso que compre uma calça pra mim. Ih, rapaz, a barra sujou aí pro teu lado, né? É, meu número é 44. O caimento não precisa ser perfeito. Eu gosto de azul. Ou verde. Ainda tá aí? Oi. Eu tive um probleminha fecal. Precisava de uma calça e a única pessoa que não tentou me roubar foi um hipster. Não entendi. Você disse que teve um probleminha fecal? O quê? Cagou nas calças? Isso, Kate. Exatamente isso. Eu caguei nas calças. E sabe de uma coisa? Vai acontecer de novo, então você não se importa. Eu vou ver se o nosso banheiro aguenta a barra. Pois é. Aqui, senta. Sua camisa é transparente. É, a vendedora disse que camisa transparente é a última moda. E a sua indiana não vetou isso? É, nós estamos mais juntos. Aquela chama apagou, sabe como é? Gostei da sua camisa. Pai, esta é Amber. Oi, Amber. Oi. Oi. Tudo bem, obrigada. Pode deixar, obrigada. É que eu não gosto que me toquem. Que lugar é esse? O que... Sério, isso aqui é Saigon? Não fale mal de Saigon. Foi a melhor época da minha vida. Esse lugar é incrível. Meu pescoço estava tão duro. Como se chama? Sem as mãos. Não é demais? Olhem só. Punampong. Viram? Sem as mãos. Olha só, eu não sei bem o que é, mas com certeza tem alguma coisa errada nisso. E então, diga lá, qual o grande mistério que quer que eu resolva? Bom, hipoteticamente, digamos que eu queira proteger o meu dinheiro perdendo ele. O que é que eu faço? Perdendo? É, perdendo. Você, por acaso, não está trabalhando para a Receita, está? Não! Por quê? Está com problemas com a Receita? Ah, não, não me conta. O que é que esse cara faz? Desenvolve novas empresas. Ah, é trambiqueiro mesmo. Ele não está perdendo dinheiro, está roubando. Olha, faz o seguinte, procure por empresas fantasma, tipo na Suíça ou Bahamas. Se eu quisesse perder dinheiro, é lá que eu perderia. Queria mais uma dose. Tá tudo bem, filho? Precisa da minha ajuda?
Não. Pode deixar. Para de franzir a testa ou vai ficar velha. Melhor? Não sei. É o seu sorriso de gênio do mal. Tá pensando em ferrar alguém? Você me ferra e eu ferro você. Eu sou dessas. Atriz? É. Ah, eu não sei. Por favor. Vó, você vai adorar a Dana. Dana? Vai ser excitante. Acho que pode ser uma grande mudança pra gente. Oh. Tudo bem, se você quer mesmo. Obrigada. Dana. Amor, esta é a Dana. Eu sabia que você ia adorar. Deus. Mas o que é isso? Kate! Kate! Que é? Olha isso. Ai, parece que você engordou um pouquinho. É, e você já tinha visto esse troço? O quê? Ah, é. Não, não, não faz isso, não. Estão sensíveis? Estão. Isso dói? Sintonizando. Sabe de uma coisa? Parece que você está meio inchado. Meio inchado? Eu tenho tetas. Esses mamilos parecem que alimentaram uma vida inteira de africanos famintos. Não, eu acho que você está exagerando. Parece uma mulher do Congo. A gente passa uma fita. A gente passa uma fita em volta. Não posso ir trabalhar com as tetas enfaixadas. Aonde vai? Fazer umas flexões. Não vai tomar o seu suquinho? Ele tá mandando foto e mensagem sem parar. Ah, meu Deus, isso. Eu queria que ele parasse de me mandar fotos. Toda vez que eu pego o telefone, tem uma mensagem do tarado. Tenta dividir o mesmo teto com ele. As minhas surpresas são sempre duras. Ai, que deu nele? O apetite sexual triplicou. Insaciável. Você não tava dando hormônios pra ele? Eu tô. O suficiente pra ele virar um traveco. Deve estar tomando quilos de Viagra. É. Eu não sei quanto tempo mais eu vou aguentar, porque agora que não rola mais sexo, a gente tem que falar realmente um com o outro. E eu acho que ele tá desconfiado. Jura? É. De repente, uma de nós devia dormir com ele. Tá maluca? Não, é só pra diminuir a pressão da panela. Por favor, não. Por favor, deixa a panela bem fechada. Vocês acham que eu não vou resistir? Ah, tá bom, eu transo. Quê? É, eu me sacrifico por nós. Ué, por quê? Você acha ele um total pancada? Ele é, mas é melhor eu do que você. Eu aguento transar com raiva. Eu vou, eu não gosto muito dele. Valeu. Vocês não levam fé em mim. Ah, já sei, eu tenho uma amiga que vai topar. Não. Ah, é? Não, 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 não. Não vamos contratar uma prostituta pra dormir com meu marido. Ela não é prostituta, é só uma vadia. Não, olha, eu chega. Eu topo isso. Eu topo. Se você topar, eu também topo. É, eu também. Ótimo. Pedra, papel e tesoura. Quem vencer, transa com ele. Sério? É. É o único jeito. Uma vez ou melhor de todos? Uma vez. Tá legal. Bom, a Amber ganhou. Tudo bem pra você? Ué, claro. Por mim, tudo bem. Por quê? Agradecemos a presença de todos para participarem conosco dessa celebração ao amor. Vamos começar. Quanta baboseira. Você tá legal? Eu passei o dia tentando falar com você. Então, pode abrir a porta pra mim? Ai. O que tá rolando? Nossa. Então é assim que vai ser, é? Eu acho que eu tô tendo uma crise nervosa. Será que nunca vai melhorar? Vai. Vai, sim. Quando? Vai ser horrível por um tempo, mas depois vai ser menos horrível.
E aí um dia essa aliança vai ser só um anel. E você vai tirar do dedo. E vai ser só uma coisa que você usava. Tomara que sim. Kate! Ih, era pra ele estar com a Amber. Ai, que droga! Kate, cheguei! Anda, vai, vai. Mas entra ali. Não. Embaixo da cama não tem espaço. Troca. Vai logo. Aqui. Isso, fica aí atrás. Não. Eu tô vendo você. Sai pela janela, sai não, pela janela. Não, não, anda, pela janela, pela janela. Kate? Eu... Não entra aí, não. Ai, as cócegas. Oi, amor. Você chegou cedo. Não tinha que trabalhar? Eu cancelei. É o vestido de casamento? Ah, pois é. Às vezes eu gosto de colocar o meu vestido. Ai, é tão lindo. É mesmo? É. Sabe aqueles dias em que você pensa, roupa comum? Que tédio. Aí você diz, eu queria uma roupa especial. Sabe como é que é? Não. Eu acho que não. Vamos ao jantar do investidor no fim de semana? A gente põe uma roupa legal e você vê em primeira mão o que estou fazendo com suas grandes ideias. Tudo bem. Tá, vou pegar uma bebida pra gente. Pode ser uísque? Pode, ótimo. Obrigada. Sai daqui. Anda logo. Calma, vai. Com calma, hein? Calma. Peraí. Desculpa. Valeu. Kate, lembra do meu sócio, Nick? Oi, faz tanto tempo. É bom te ver. Bom te ver também. Esta é a Cici. A Kate foi a que nos deu a ideia do supercompra.com. Ai, meu Deus. Fiquei obcecada por essa ideia. Estou louca para ver o site funcionando. Olha, obrigada. Significa muito para mim. Obrigada. Ela é minha fábrica de ideias. Devia ter pedido a opinião dela sobre a serviços seguros. Ainda beirando o ralo? Já entrou pelo cano. Mas o potencial existe. Devíamos investir nessa área. Quanto seria? 2 milhões. Dá para conversar. Mas se não der certo, teremos que fechar. Valeu, cara. Eu agradeço. Não esquenta. Ganhamos muito dinheiro com você ano passado. Você foi imbatível. É verdade. Tá todo mundo feliz. Que tal uma bebida? Eu quero. Amor, quer mais uma? Eu quero. Quero sim. Tá bom, eu quero. Eu já volto. Ela é linda. É assim. É sério? Não. Olha, eu sinto muito sobre você e a Julie. Eu também. Mas os advogados dizem que vai ser tudo amigável. Mente tanto que acredita. É mais ou menos isso. Kate! Vem! Ai, é tão bonito. Tão bonito. Você imaginava quando a gente morava naquele apartamento furreca na rua Charles que a gente chegaria aqui? Não era um apartamento furreca, era um ótimo apartamento. Você lembra como era pequeno? Lembra que o banheiro era dentro da cozinha e que toda vez que eu dava descarga, o chuveiro ficava gelado? Eu odiava. Eu adorava aquele apartamento. Naquela época era tudo tão simples, sabe? Eu era feliz. E só queria que você fosse feliz. Eu sou. Você é? Pode ser franco, eu não vou me zangar. Não, eu nem seria eu sem você. Eu nem sempre acerto. Mas não quero mudar nada na minha vida. Promete? Oi. Que bom que você chegou. Muita coisa pra te contar. Grandes novidades. Grandes novidades. Amber conseguiu a senha do Mark com uma câmera escondida e invadiu o computador dele na noite que iam transar. Então viu ele? Vi, ele chegou depois do trabalho e estava com o computador. Vocês transaram? Não. Eu sei que disse que ia, mas você ficou tão triste quando eu consegui. Não. Eu fiquei com medo. E disse que tinha clamídia. É isso aí, clamídia! Não. Ela passou clamídia pra ele. Não pode antes de terminar de sexo. E o Mark não é só um traidor safado. Ele também é ladrão. Olha só o que eu achei.
Isso é uma lista de todas as empresas onde o Mark investiu. Três delas são offshore, mas só uma é fantasma. Não tem nenhum diretor. Tem uma caixa postal e só dá prejuízo nas Bahamas. Serviços seguros. É isso aí, Kate. Não pode ser verdade. Ele falou da Serviços Seguros ontem. Vão investir mais dinheiro nela. Faz parte da armação. Só precisamos descobrir que banco ele está usando. Não, eu estive com os diretores ontem. Todo mundo estava feliz. O Mark deixou eles ricos. Mark está roubando, Kate. E ganhar dinheiro para os clientes é só uma forma dele fazer isso. Peraí, Kate, qual é o problema? Nada. Eu só acho que é mais complicado do que a gente pensava. Você dormiu com ele, não foi? Uma noite você volta a ser a esposa burra. O que eu vou fazer? Me diz. Que ótimo. Eu acho que ele comeu seu cérebro também. E daí? Talvez seja preciso perdoar as pessoas para seguir em frente. Mas ele não te pediu perdão, pediu? Olha, quer saber? Se você tivesse alguma coisa para perder, talvez entendesse como isso é difícil para mim. Tipo o quê? Um marido adúltero só meu? Vocês duas querem parar? As coisas mudaram no fim de semana. Foi diferente. Você não sabe. Sério? Tá fazendo o quê? Vou ver se ele quer dar uma saidinha. O que deu em você, Carly? Tá errada, totalmente errada. E sabe de uma coisa? Eu me sinto uma idiota por ter confiado em você mais do que nele. Pra mim, chega! Kate, espera. Tô livre na sexta. Vamos sim, Mark. Você estava certa. Ainda sem notícia da Amber? Não, eu acho que se a Amber não quer falar comigo, então é óbvio que eu fiz alguma coisa errada. Acho que está se cobrando demais. Não sei, não sei dizer. Eu me importo demais. E aí eu acabo estourando. Eu acho que não tem como saber. Está sempre errada mesmo? Eu geralmente sou mais divertida, sério. Bom, eu tô me divertindo. É? Não muito, mas um pouquinho. Você deveria ser mais simpático comigo. Porque, na verdade, ainda não sei se eu gosto de você. Eu acho que gosta, sim. É mesmo? Oi. Oi. Olha, não chega muito perto. Eu acho que estou doente. O que você tem? Eu fui ao médico e ele me deu um antibiótico. Ele disse que tem uma gripe rolando por aí e que você devia tomar também. É para você. Antibiótico? Mas eu não estou doente. Bom, é o que você toma antes para não ficar doente. É um profilático. Ah, amor. Preciso que assine uns papéis para mim. Se puder fazer isso hoje, vai ser ótimo. Não precisa ler. É só o de si. A serviços seguros de noite. E eu vou viajar para Miami e Bahamas. Você disse Bahamas? Você estava certa sobre tudo. Ele continua mentindo para mim, continua me tratando como se eu fosse cega, mas eu não sou. Não. Ok. Eu achei isso. São instruções de transferência para uma empresa nas Bahamas. O Mark vai para lá esta semana. Você disse que a gente só precisava descobrir qual é o banco dele, não é? Então vamos para lá e vamos pegá-lo. Kate, me desculpe, mas eu não posso. Eu não posso ficar ligada ao Mark para sempre. Eu não posso. E se eu investigá-lo e for para Bahamas, eu vou estar envolvida e... Eu não posso fazer isso. Nunca mais.
Me desculpa. Tudo bem, eu entendi. Não, tudo bem. Ok, eu vou... Oi. Obrigada. Pelo quê? Basicamente, por me forçar a ser sua amiga. Você queria ser minha amiga também, você só não sabia. É, bom... Você pulou da janela por mim. Você me empurrou. Eu te joguei. Com força. Tudo bem. Eu te deixo por dentro? Ok. Tchau. Transferência de valores. Isso. As transferências que você me deu eram para serviços seguros. E adivinha de quem era a assinatura da papelada da Serviços Seguros? Do Mark? Não! Sua? Você é a senhora? É, ele usou você para criar a empresa. O filho da mãe pôs tudo no seu nome. Ele está atolado em fraudes e se alguma coisa der errado, vou procurar você primeiro, sacou? Ah, você é teste de ferro. Você não pode ir presa. Eu não posso ser presa. Ah. Não. Ninguém vai ser preso. Não, eu não sou Martha Stewart. Eu vou acabar numa cela comum. Você não vai ser presa. Eu não posso entrar numa gangue. Olha, eu não sei fazer vai entrar caseiras. Pra uma gangue. Não, você eu tenho mãos gangue. Macias Olha e boca só. Pequena. Não, escuta. Eu vou ficar por baixo. Não, você não quer quebrar. Não, deixa. Olha só, dá a volta. Dá a volta. Quero ir pra lá. Quero ir pra lá. Senta, você não vai ser presa. Eu sei, essa é boa notícia. Seu nome está em tudo. Do que você está falando? Você sabe o que ela quer dizer? O que eu quero dizer é que temos que encontrar o Mark e o banco dele. Eu sei onde o Mark está, eu sei qual é o hotel. Eu sei que estamos na metade do caminho. Sabe que ele está aqui? O GPS não mente. Gente, acho que eu vi um golfinho. Achei ele. Ali, ó. Às 12 horas. Certo, e agora? O que estamos procurando? Qual a pista? Que tal aquela pista? Meu Deus, galinhagem internacional. Ai... Fala sério. Toda vez que eu olho num binóculo, esse cara está com uma nova amante. Você acha que ele tem mais de uma nessa ilha? Eu não tô nem aí pra ilha. Pra onde mais ele viajou? Só não diz que foi pra Tailândia. Não. Ele não podia bater uma zinha como um cara normal. Eu tenho um monte de crimes lá em casa. Caminho. Se a gente não for embora amanhã, a gente é que devia fazer uma farra internacional. Por favor. É pancho três ou pancho? Três pontes. Traz três.
Oi? Dança comigo? Eu? É, você. Dança comigo. Vem. Não. Vem. Tá bom. Vai mandar esse selfie pra quem? É que eu tô começando a namorar. É? É uma loucura. Eu não sei se tem futuro, mas rolou uma chama, sabe? Sei. Eu entendo. Quer saber? Eu acho que o melhor a fazer é não pensar muito a respeito. Enquanto estiver bom, não importa o porquê. Today, I want to be a part of it. New York, New York, these vagabonds. Oi, posso ajudar? Eu posso ajudar?
Mark King para Cindy Twitten. Mark? Oi. Você é o famoso Mark? É, devo ser. Você é... Lídia. Lídia. Entendi. Agora entendi mais as coisas. Coisas boas, espero. É, mas é claro. A senhorita Witten perguntou se não se importa de esperar na sala de reunião. Ah. É por aqui. Oi, Mark. Oi, Mark. Ah, meu Deus. O bicho pegou. Eu quero o divórcio, Mark. Não. Não faça isso, Kate. Eu te amo. Agora é tarde. Por favor, não faça isso. Eu cometi erros, sim. Grandes erros, enormes. Ok, mas quando se dorme com tantas mulheres assim, não é um erro, querido. É patológico. É sim. Mas dá para resolver. Eu posso mudar. Você me ajuda a mudar. Quantas foram, Mark? Amantes? Estão do seu lado. Tudo bem, mais uma. Talvez duas. Três. Cinco, talvez. O que foi? Quer que eu diga o quê? Eu transo mais do que coelho no cio. Eu sou inseguro. Eu tenho problemas. Eu não gostava de nenhuma delas. Elas eram só uma aventura e elas sabiam. Tirando a Carly, a gente era fiel. Você disse que ia pedir o divórcio e que a gente ia morar na Toscana. Eu disse isso, mas nada do que eu dizia era verdade. Mark, você é um grande canalha. É. E não importa com quantas mulheres você durma ou quantos carros ou roupas você compre, nada vai ser suficiente para preencher o buraco dentro de você, ei, onde deveria haver algo real. Fica maior. Você é absolutamente vazio. Se você não tivesse sido tão nojento quanto foi, eu talvez nunca me tocasse que precisava mudar. Eu percebi isso com você. Você está tão melhor, sabia? Eu também estou me sentindo melhor. Enfim, falando em mudanças... O que é isso? Os papéis do divórcio. Calculamos tudo o que você tem, Mark. E o número embaixo é o patrimônio do casal. Se acham que vão conseguir extorquir todo o meu dinheiro, estão loucas. Ah, tudo não, só metade. É o que sócios igualitários levam, 50%. Embora a gente tenha reduzido a sua parte de forma significativa. Conta encerrada. O que é isso aí? Por que está zerada? Por que é que isso está aqui? O dinheiro que roubou das serviços seguros? Eu não sei nada sobre isso. Que engraçado. Eu também não sabia, mas parece que eu sou a CEO. Eu sou a CEO de várias empresas, não é? E, infelizmente, eu tive que esvaziar essas contas. Então, você quebrou. Esvaziar o quê? Mas que história é essa? Como é que vocês... Nós investigamos. É o que acontece quando você irrita alguém. Então fizeram o quê? Vocês me roubaram. As três garotas me roubaram. Não mesmo. Eu não acredito. Nunca iam conseguir me passar a perna. Não mesmo. Você tem certeza? Tenho. Não reparou na nossa pele? O brilho dourado do Caribe? É incrível. Não foi, marido? Que coisa, né? Francamente, Kate, eu não sei o que deu em você. Pro seu próprio bem, eu espero que esteja mentindo. Porque é a sua assinatura que está em todos os contratos. Você é responsável, então não me ameace, querida. Porque se você raspou essas contas, você é que vai se dar mal, não eu. A gente imaginava que fosse dizer isso, mas aí a Carly me explicou um conceito chamado restituição. O retorno do investimento. Bom, foi assim que tratamos com o Nick. Ah, vocês trataram com o Nick. Ah, incluíram o Nick. Bobagem. Agora eu sei que está... Oi, Nick! E aí? Eu não sei o que elas te contaram. Parece que as três surtaram juntas. Elas não me contaram nada. Elas me mostraram. Acabou. De agora em diante, pegarei minhas ideias direto da fábrica. O quê? Direto dela? O que é isso? Alguma piada? O quê? Você vai me demitir? Demitir você, isso é o mínimo. O único motivo de não botar você na cadeia é porque sua mulher devolveu todo o meu dinheiro. Não. Estou mentindo. É mentira. É uma grande mentira. Mentira! Minha mulher não é um gênio do crime. Ela precisa de um espaço cerebral. Esse é meu dinheiro. Quer saber, Mark? Você não é uma pessoa legal. Cala a boca!
dinheiro. Banco Federal Caimã. Não pode ser, é um truque. Não! Não, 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 não! É o meu dinheiro! Vocês não vão se dar bem! Vocês não vão se dar bem! Amigo, tô aqui. Ei, espera. Já tá no reboque. Não. Qual é? Só passou um pouquinho. Já tô levando, cara. Esse carro custa $300 mil, babaca. Então vai poder pagar. Bem-vindo a Nova York. Volta já aqui. Olha só, tá vendo? Dane-se, seu filho da mãe! Será que a situação podia piorar? Será? O que foi? Na próxima, chama o encanador. Oi, tudo bem? Que vestido lindo! Obrigada! Eu posso propor um brinde? Um brinde às amigas que adoram cada pedacinho de você. Embora isso tenha reunido a gente, nunca mais vamos dormir com o mesmo homem. Boa ideia. Nunca mais. Saúde! Trabalha com Nick, desenvolvendo várias ideias multimilionárias. Ela é a presidente de diversas empresas muito bem-sucedidas. Carly e Phil se apaixonaram e estão esperando um bebê. Atualmente, ela toma café na nova ala da casa de Phil em Hampton, mesmo com o sol batendo na cara. Fizeram sua chama brilhar e agora seguem o verão em volta do planeta. Carly se recusa a chamá-la de mãe. Running now, checking in, there's